Fui ao pneumologista, eu estava com sintoma de tosse. E terminada a consulta, eu saí de lá com uma receita de medicação para o estômago. Será que ele entendeu o que eu estava falando para ele e me passou a medicação correta? Bom, provavelmente o seu médico fez o diagnóstico de doença do refluxo gastroesofágica, que está entre as 3 principais causas de tosse. Aquela tosse que piora quando a pessoa deita, ou que piora depois das refeições, principalmente. Então, usando essa medicação corretamente, o que nós esperamos é que ocorra uma gradativa melhora e até o retorno para a próxima consulta essa tosse esteja controlada.